Revisa, revisa em mim. Revisa em mim. Revisa. Minha vida chegou ao fim. Imperador, posso entrar? Pode. Imperador, eu não quero falar nada. Então não diga. Ok. Ótima cena. Alô? Oi, gato. Oi, mãe. Tudo bem? Tá precisando de alguma coisa de casa? Vem pra cá, papai. Tá precisando de alguma coisa? Eu passo na padaria? Eu tô precisando de você aqui comigo agora. Ah! Quer um leitinho? Ok. Você sabe o que eu quero saber? Eu quero saber se você falou com ela, que eu serei a única na sua janela. Me diga se você já deu o fora, porque na minha opinião já passou da hora. Se você não resolver isso hoje à noite mesmo, eu vou ficar em casa ociosa e você vai ficar sem essa gostosa. Fique pagando a pensão, fique com ela na sua mão. Fui. Você vem sempre aqui? Você já deve ter percebido que eu sou nova aqui, né? Desculpa. Que raça que você é? A melhor. E você? A pior. Tá vendo aquela lata ali? Fui eu que virei. Aqui a vida é difícil. Você é toda patricinha. Pra ser cachorra. Tem que saber do rebolado. Eu já tive dono de todas as cores, de várias idades, de muitos amores, mas nenhum deles faz bem que nem você me faz. Eu agora vou ficar. Não volta pra lá, não. Eu vou viver é no lixão. Não volta pra lá, não. Você pegou o meu cio do meu coração. Não volta lá, não. Vivi na vida de cão. É. Na vida de cão. É, na vida de cão. Na vida de cão. Na vida de cão. Vou ficar na vida de cão. Ninguém deve nada. Toca aqui na minha pata. Orfanato chinês! Em nome do pai, do filho e do shoyu! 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 Ah, não tem shoyu na China nenhum! Não tem shoyu na China agora! É esse que levantar da cadeira porque não tem shoyu na China! Tem shoyu americana, não vai ter shoyu na China! Shoyu, shoyu, é o shoyu, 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 ele é pretinho. Shoyu, não tem só no Japão, não tem na China sim. Shoyu, a palavra do shoyu é pra mim e pra you. Que barulho é esse? Que barulho é esse? Ela descobriu a gente. Vamos. Você está no meio do quarto dela. Como é que não ia descobrir? Quem são vocês? Quem são calma, vocês? Calma. Quem são vocês? Quem são vocês? Desculpa. Ai, nós somos seus pais biológicos. Ai, meu Deus, o shoyu. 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 Calma. Calma. Calma, calma. O shoyu vai me proteger. Escuta, pra que tanto sódio?
Esse shoyu é pra me proteger. Proteger de você. Eu não estou entendendo nada. Eu fui abandonada. E só ele me entendeu. Só ele me entendeu. Só ele deu sabor. Só ele deu sabor. Só o shoyu que entende o tamanho da minha dor. Espero que as nossas cartas você tenha conseguido ler. Eu nunca recebi. O quê? Eu só comia sushi. O quê? Quem foi que escondeu? O quê? As suas cartas de mim? Fui eu. O quê? Não, por quê? Fui eu. Você escondeu de mim. Você era como uma filha para mim. Eu não queria pra você o mesmo fim. Eu estou confusa. Eu não quero nem falar com você e nem falar com calma, você. Calma, filha, deixa eu explicar. Shoyu, você tá aí? Eu tava precisando falar com você, Shoyu. Eu tô confuso. Yes, this is Shoyu. E todos te amam, queriam o seu bem. Mas uma esconde, a outra me abandona. Essa história tá muito mal contada. Eu sei, mas eles fizeram sempre o melhor. Melhor fez você, que sempre deu sabor pro meu arroz. Perdoe seus pais. Você quer uma família, não? Eles voltaram. É o que tem. Pra hoje. É o que tem. Eles me abandonaram, sumiram e ela outra me maltratou. Mas é o que tem. Mas é o que tem. E aí, procurando diversão com a Barbie puta, hã? Paga a vida adiantado, tá? Não aceito plástico. Droga. Você é muito bonitinho pra estar nessas quebradas, hein? Quem é você? Eu sou quem? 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 Foi a pergunta que eu tenho. Quem é você? Quem sou eu? Quem? Não, quem é você? Eu tô perguntando. Isso, quem? Quem sou eu? Não, eu tô te perguntando, gato. Quem é você? Isso. Ai, gato. Tá difícil isso, hein? Eu quero saber o que você está fazendo aqui. Eu só estou procurando diversão. Então, lembre que eu não tenho buraco, não. Eu tampouco tenho. Você não é do tipo de cara que anda por aqui. Realmente. Eu nunca vi você passar. O que você veio fazer aqui? Eu vim porque sinto muita dor. Oh, yeah. Quero curar um mal de amor. E pensei em me divertir. Por isso que eu vim parar aqui. Eu aceito qualquer R$50. Se você tiver um olho sobrando pra mim, tanto faz. Que eu estou sofrendo. Então vem pra casinha de prostituição da Barbie, vem. Eu, senhor, eu... quer mais alguma coisa ou... Eu quero falar com o seu confeiteiro. Quer falar? Tá bom. É, eu vou... Eu acho que eu vou ficar inútil até o final da cena, então eu queria só dar um obrigado aí por ter me colocado na cena. Obrigado. Eu fiquei feliz de saber que eu pude ser garçom. Seu nome, querido? Tá, não importa. Eu tive uma ideia, amor. Coloque veneno no bolo. Sim. É, eu ouvi uma informação. Agora eu sou importante nessa história. Finalmente! Antes eu não servia pra nada. Estava à toa na vida. Mas agora eu sei como salvar dele. Olha só minha rima. A vida. Eu era um mero
garçom que só trazia as coisas. Mas agora eu sei, olha minha rima, muita coisa. Quanto que você vai me pagar para eu nada falar? Porque agora eu sei toda a verdade. Tá certo. A gente não deve matar o seu marido. A gente deve falar a verdade. De quê? Eu vim falar a verdade antes que esse cara tenha alguma importância aqui. Ah, deixa eu tentar. Não, eu sei. Não, mas eu já posso falar. Ei! Na cozinha. Ele falou lá na outra cena. Eu ia botar veneno no bolo, mas eu não vou te matar. Nossa. Já falei tudo que você sabia. Que tal você não só voltar para o trabalho, sim ser sócio? Deixa eu entender. Às vezes é importante se sentir uma pessoa útil. Às vezes é importante. Juntos construímos o futuro. Será? Oh. Gente, aqui que é o teste pra ladrão. Isso. Nossa, ladrão. Uau, você abriu a porta e ela estava trancada. Ela é boa. Você Por é boa. Por favor, qual é o seu nome? Tiffany é o meu nome. Tiffany é o meu nome. Tiffany é o meu nome. Depois de a gente assaltar, a gente pega e some. Some. Tiffany é o meu nome. Muito bem, me devolva. É que eu gosto muito desse seu relógio. Tiffany. Pus no pulso errado, Tiffany. É que eu roubei o seu senso de direita e esquerda. Isso é ridículo, Tiffany. Oh, Tiffany, me devolva. Ela é uma tira. Vocês pensam que eu sou. Ela é uma tira. Vocês pensam que eu sou. Ela é uma tira. Porque eu roubei seu discernimento. Oh. Ela roubou meu senso de ridículo. Roubei a sua habilidade de dançar. E eu roubei a sua habilidade de tocar. Deixa eu entrar. E o escudo é o pós. Eu ficarei atrás de você, tu és... Fopum! Ouroboros! Fumaça! Você nunca mais vai ficar transformando pessoas. É. Fumaça. Até o posto de sangue, fumaça, mais próximo. Pá, fumaça. E pegue o seu. Se você é vampiro, fumaça, isso cabe a você. Fumaça. Mas também cabe se você se acidentou e precisa de uma transfusão de sangue na mais imediata. É tanta fumaça, começou a feder. Essa dica é pro vampiro mor. Essa dica é pro Michel D. E aquele cara que você tava saindo? Ai, tipo, ele fez assim, pá. Ai, Bianca. Acho difícil. Do nada você... Não, eu tô indo atrás do meu sonho. Que é? Vai, ficar com o Tom Cruise.
Ele me respondeu no Face. Bi... Ele curtiu meu comment no Face. Eu tô indo atrás dele. Eu só preciso agora pra viajar, eu preciso pegar um RG. Tá bom, eu te levo no aeroporto. Preciso poupar tempo pra fazer meu RG, porque eu tô sem meu RG. Você perdeu seu RG? Deixei em casa, com sanduíche, você acredita? Essa certidão, a foto 3x4, eu queria um RG e um misto quente. Aqui no Poupa Tempo, misto quente não é exatamente isso. Por isso que o Brasil não vai pra frente, cara. Lá nos Estados Unidos eu faço o que eu quiser. O que pensar que vai fazer, Bianca? Eu tenho uma ideia que eu sei que é muito bom. Eu vou pros Estados Unidos me casar com o Tom. É um perfil falso que a polícia investiga. Ele só causa briga. Bem que disse minha amiga que esse perfil era falso. É 38 que eu causo. Quem tá te esperando em cima da mesa? Pão de centeio. Pão, nossa, um fã, isso não vai ser que era alguém. Ai, um sanduíche. Ah, não é só isso. Queijo cottage. Hello. É o Tom Cruise, é igual o Tom. A mamãe preparou. Tom Cruise. Yes. Você tá bem mais bonito pessoalmente. Of course. Vamos para Hollywood. Hollywood. Para Washington. Para Washington. Para Nova York. Nova York. Para Michigan, Chicago. Michigan, Chicago. Para mais 5 cidades. Depois passaremos pelo Alaska. Iremos para a Florida. Eu tô felizona, porque a gente vai passar na Arizona. Muito forte. E eu tenho um passaporte.